Pois é, gente, chegou o dia, chegou a hora, daqui de casa, daqui do quintal, que a casa fica ali atrás, aqui, na minha frente, aí atrás de vocês. Então é o seguinte, Dia do Trabalhador, essa homenagem muito especial a vocês que trabalham e a vocês que não trabalham e em breve vão trabalhar, se Deus quiser, porque tudo vai melhorar para nós. Escuta bem, eu quero prestar essa homenagem que vou falar agora, esse evento, a uma pessoa muitíssimo especial que fez aniversário no dia 28, terça-feira passada. Ela completou 90 anos e estou prestando esse carinho, essa homenagem à mulher mais importante da minha vida. Duas mulheres são importantes na minha vida demais. É a Noêmia Nascimento, que aniversariou terça-feira, 90 anos, criou 13 filhos sem condições, mas criou com muito carinho, junto com meu pai, que era muito humilde e pobre, financeiramente falando, como minha mãe sempre foi. Hoje melhorou, porque a gente agora ajuda a nossa mãe. E a Leila Nascimento, a minha esposa, a Leila Guedes, que está lá em Goiás, não pôde estar aqui conosco. Essas duas mulheres são as mais importantes da minha vida. Então, a você, mamãe, nossa homenagem, e a você, Leila, o meu amor, sempre. Então, vamos lá, vamos começar, e seja o que Deus quiser. Vamos lá? Você que está em casa aí no Brasil inteiro, se anime. Vamos lá! Oh, glória! Eu vivo, canto, louvo, exalto a Cristo. Eu fui liberto pelo sangue de diferente cantar assim, porque a gente está acostumado com as pessoas, aquela multidão, né? As pessoas batendo palmas, pulando, se alegrando. Agora aqui só tem as abelhas cantando aí, mas é assim mesmo. Então vamos cantar
para não ficar essa monotonia toda, o pessoal todo parado, você que está em casa aí, na sala reunida aí com as famílias reunidas, vamos cantar Alegria Todo Dia, porque esse é o nosso lema, Alegria Todo Dia. Cantando para você, já falei em você aqui, depois você vai escutar. Um beijo. I love you. Saudade. E aí, agora é vivo, né? Vivo só para Deus. Não, eu vou cantar Sou Feliz, porque eu vou tirar o dia depois. Podemos? Não, eu sou feliz. Espera aí. Ô, Dudmi, você esqueceu essa parada lá, negócio de pagode. É, depois você faz o baixo, tá? Parada, tem que ter a parada. Essa cantou agora. Todo dia. Mas você continuou, depois foi na errada, né? É muito churrasco e pinga. Vamos lá, então. É, eu tive o privilégio de ser convidado para cantar Sou Feliz no DVD do Harmonia do Samba. Está lá no YouTube, se você quiser assistir como foi, na Bahia. E o Xande, um cantor excepcional, me chamava, fiquei até sem graça. E quando eu cantei com ele, 10 mil pessoas, eu acho que 10 mil ou mais, não sei, na Concha Acústica, em Salvador. E quando eu cantei o que vou cantar aqui, vocês vão ver que as câmeras passam e pessoas começam a chorar,
Porque quando Jesus entra na festa, muda tudo. Ele é o Senhor. Ele é poderoso e abençoador. Então vamos cantar. Mário, cadê o Mário? Mário, pega uma água e correndo aqui, Mário. Vem aqui. Deixa eu pegar uma água com o Mário, que o Mário é o nosso caseiro há 20 e poucos anos. Pega aí, Mário. 23 anos. Vem cá, Mário. Esse aqui é o seu Mário. Aí ele aqui, ó. Sem vergonha. O Mário, olha para lá. Dá um tchau, pessoal. Fala, e aí? Tchau, e aí, galera? Peraí. O máscara é negro demais. Máscara, tem que botar máscara branca para aparecer, não fica tudo igual. Fala aí, dá uma palavra. Escuta aqui. Vai, tô feliz. Fala aí. Tô feliz. Vai falando, mano. Tá falando. Alô, Maurina, chama ela. Alô, Maurina, minha irmã, tudo bem? Janete. Oi, Janete, tudo bem, filho? De máscara não sai, de máscara não sai. Sabe aqui, é seu Mário? Esse é o Mário aqui, ó. Eu quiser, eu tô comendo na minha casa, tô tranquilo aqui. Caramba, ô Glória. Eu quero mandar um abraço para todos vocês que estão me assistindo. Daqui a pouco eu falo em detalhes. Mas eu não gosto de ficar, eu não gosto disso não, eu gosto mesmo não. Vamos cantar Sou Feliz então. Amigo, ouça agora nesse hino o que vou dizer. Jesus é o único amigo e quer salvar você. Meu estado era pra morrer, mas recebi perdão. Justiça ele fez por mim, me estendeu a mão. Sou feliz. Sou de Jesus, Jesus é meu. Seu braço me conduz. Só vocês em casa. Vai. Queres também ser feliz? Aceite a Jesus. Aí o Xande cantou essa parte. A paz que você pensa ter no mundo, eu também pensei. Tristeza e desilusão, foi tudo que encontrei. Mas quando ouvi dizer que no Calvário alguém morreu por mim, eu aceitei, hoje sou feliz, por isso eu canto assim. Como é que eu canto hoje? Sou feliz. Sou de Jesus, Jesus é meu. Seu braço me conduz. Queres também ser feliz? Aceite a Jesus. Ser feliz? Aceite a Jesus. Se queres também ser feliz, faz o quê? Aceite a Jesus. Se queres também. Aceite. Oh, meu Deus do céu.
vou cantar agora. Vamos dar uma animada nisso. Está muito parado esse negócio. Vamos dar uma animada nisso aí. Está muito devagar. Está achando que está frio? Porque aqui onde eu moro é muito frio. É, tem um pessoal que mora em Nova York. Eu moro aqui perto de Nova Iguaçu, Belfor Roxo. Às vezes eu peguei um avião indo para o Galeão aqui no Rio, aí não pousou que estava chovendo, parou lá em Belfor Roxo o avião. Aí eu saltei lá. Hein? Eu não estava em casa, não. Então vamos cantar. É para animar, gente. Eu sei que está em casa aí. Faz o seguinte: se eu na sala, estou reunido aí tudo direitinho com as máscaras, façam assim comigo, assim. E digam assim uns para os outros, bem alto. Se for do lado, só diga você. Se for vocês, assim, ó. Você já deu glória a Deus hoje? Faz aí. Fez? Então vamos lá. Atenção. Eita, atenção. Saudade do Beira-Buru, meu Deus. Caneta azul, azul. Que caneta azul, rapaz? Nojento. Tem fogo aqui, irmão. Tem fogo aqui, irmão. Tem fogo santo dentro da congregação. Dá glória a Deus, irmão. Exalte a Deus, irmão. Tem muito fogo, fogo santo de Sião. Olha, minha gente, pare e ouça o que eu vou dizer. O coronavírus vai embora e eu vou dizer por quê. O Senhor está conosco, expulsando Satanás. Coronavírus pode ir embora, porque nesta casa tem a paz. Tem fogo aqui, irmão. Tem fogo aí, irmão. Tem fogo santo dentro da congregação. Dá glória a Deus, irmão. Exalte a Deus, irmão. Tem muito fogo, fogo santo de Sião. Festa pra todo mundo. Dia do Trabalhador ao vivo pra vocês. Vocês merecem. Você já imaginou, irmão, como vai ser na glória? Você já imaginou, irmão, como vai ser na glória? É anjo pra todo lado, crente cantando e no da vitória. É anjo pra todo lado, o crente cantando. Quero ver vocês cantando comigo, vamos lá. Você já imaginou o quê? Como vai ser na glória? Você já imaginou, como vai ser na glória? É anjo pra todo lado, crente cantando e no da vitória. É anjo pra todo lado, crente cantando e no da vitória. Deus está presente aqui, quem pode contemplar, dá um glória a Deus. Marcos, morreram. Pra te abençoar, tem um anjo de fogo, um anjo de guerra neste lugar. Tá movimentando e tem muitas chaves pra te entregar. Quem está precisando de vitória, levanta a mão. Pode segurar. Oba! Olha aqui. Continuem firmes, porque a vitória vai chegar para nós, para mim, para você, para todos nós. Que o nosso Deus não perde batalha. Quer ver o diabo sair, o coronavírus correr? Abra a boca e dá um glória a Deus, aí vai! Isso! Oh, glória, Jesus é bom. Oh, glória, Jesus é bom. Só Carlão e Abel. Oh, glória. Tem microfone aí. Jesus é bom. Coisa boa, né, menino? Oh, glória. Jesus é bom. Ele entrou na minha vida e mudou meu coração. Oh, glória. Jesus é bom. Ele entrou na minha vida e mudou meu coração. Oh, glória. Jesus é bom. Deus é grande, forte e tremendo.
tremendo, tem a chave do inferno em seu poder. Todos os demônios ficam quietos, porque o nosso Deus é campeão. Todo crente que dá glória está cheio, a unção sobre ele é demais. Vence tudo quanto é barreira, atropela até o Satanás. Nojenta. Tem anjo voando nesse lugar. Pode acreditar, tem anjo voando nesse lugar. Vai te abençoar, tem anjo voando nesse lugar. Pode acreditar, tem anjo voando nesse lugar. Pode acreditar. É isso, alegria, descontração. Cadê os cachorros? Tem que soltar os cachorros lá. Solta... Mário, Mário, solta os cachorros. Solta os cachorros. Vamos brincar com eles aqui. Mário, solta os cachorros, por favor, Mário. Solta lá, pode soltar. Deixa o bichinho para cá, eles estão querendo com fome, tá ali. Deixa os cachorros latir, toma em casa. Aqui é assim mesmo, é tudo tranquilo, à vontade. Negócio de muita frescuraiada, não, não, aqui todo mundo tá aqui. Escovar esse dente, negão. Se contar, o negócio tá... Rapaz, ele falou ali, cheguei, saiu um morcego da boca dele, bateu na parede e voltou. Aí, eu, Nina, toma, Nina, vem cá, vem cá. Ô, nega, aqui.
Isso, vem cá, Vavá, Vavá. Aí, a Nina aí, ó. Vai lá, Nina. Isso, quer cantar também, filho? Cuidado com o coronavírus, hein? Ó, eu vou cantar agora, vou chamar uma pessoa muito especial. A família Nascimento tem muitos cantores. Aliás, todos vivem da música. A Rose, nem se fala, né? A Rose é a Tina Turner brasileira. Rouca, aquela voz maravilhosa. Incomparável. Tem cantores que são... que tem estilo próprio. A Rose tem estilo próprio, Cristina Mel próprio, Cassiane próprio, Aline Barros tem um estilo próprio, entendeu? Gabriela Rocha também tem um estilo próprio, Sérgio Lopes, o Nana Azevedo, Sérgio Lopes, meus amigos. Sérgio Lopes, quando canta, sabe que é o Sérgio Lopes, né? Igual o Daniel Santos, o Israel, quando cantam assim, tudo certinho, bonitinho, Álvaro Tito, Zé de Paula, cada um tem o seu estilo, a Cecília Carvalhais, a Beatriz, todo mundo tem seu estilo maravilhoso. Andréa Fontes, minha amiga lá dos Estados Unidos, Andréa, muito obrigado, ela mora lá na América do Norte, ela saiu de Nova Iguaçu para Nova York, então deu um salto bom, hein? A loura lá, a nossa Ana Hickman, da música evangélica. Andréa, muito obrigado pelo vídeo. Eu quero agradecer a todo mundo que está ligado na live, que cooperaram, passaram para o YouTube, ligaram lá e tal. Eu nunca movimentei minha rede social, porque eu não sabia que tinha, podia promover, eu não sabia disso. Fui saber essa semana que a Renata do LC21, que é a banda que eu amo, Renata e Arthur, muito obrigado, vocês deram uma força tremenda essa semana aí, a gente deu uma alavancada boa. Eu nem sabia que tinha, não sabia. Eu tenho 29 anos de carreira e nunca fui da mídia, eu não fui assim, de mexer, eu não sei mexer, não sei nem negócio de Instagram? É Instagram. Eu não sei negócio de WhatsApp, até uso, mas não sei mexer nada, então quero agradecer a todos vocês. Anderson Freire, quem me ajudou mais fazendo vídeo para mim, Jair Bonfim, pô, meu irmão, Ronaldo Santos, Marcelo Nascimento, meu irmão, William, quem? Dedé Santana, meu parceiro. Cassiano, eu falei aqui. Cassiano. O Pablo, cantor, botou na rede social dele. Daniel Dial, meu parceirão. Poxa, gente, é isso aí. Eli Soares, poxa. Eli Soares, ele falou assim, Eli, você é muito sem vergonha. Ele falou assim, sexta-feira vai ter aula. Que aula, rapaz? Você que é o professor. Você canta muito, Deus te abençoe muito. Ah, hein? André Felipe, a melhor dupla do Brasil, sertaneja. Zé de Camargo e Luciano. Não, isso não mandou, não. Mas eu gosto muito deles. Gustavo Lima, você não mandou também para mim um vídeo, mas eu te amo muito. Eu já te conheci, sabe que eu te conheço. A gente se conheceu lá no Palácio do Governo de Goiás. Eu, você e o Rene. Você cantando com um violãozinho lá, cantando muito. Magrinha, beça. E não era bonita assim. Hoje você está um gatão, mas você era... Estava magrinho e você hoje é elegante. Está muito seco. E não tinha gravado ainda para estourar desse jeito que estourou hoje. Você merece, porque você tem um coração maravilhoso, Gustavo Lima. Você é demais. Eduardo Costa, que é meu companheiro, a gente já se conheceu. Péricles, essa turma toda que gosta de mim. Eu quero, então, agradecer. O Xande, Carla Pérez. Poxa, vocês são os amores da minha vida. Muito obrigado por tudo. Eu esqueci alguém, não, né? Acho que não esqueci ninguém, não. Esqueci muita gente. Um abraço para o Christian, para a Leila, lá na Alagoas. Mandar um abraço para meu filho Ezequias, Paula, minha neta, Luquinha, Carol, que está lá em Brasília, minha neta. Está todo mundo viajando por causa do coronavírus. Fugiram por causa do coronavírus. Me deixaram aqui no rabo de foguete. Mas eu estou com ela aqui. Eu estou com a Márcia Negona, está aqui comigo. Ó. Mas só que eu uso assim, ó. Eu uso assim. Eu só uso assim aqui, assim do lado. Aí, quando vem a fiscal, eu boto. Mas eu uso aqui. Cíntia, Cris, que estão aqui comigo. Vem cá, mostrar para vocês rapidinho. Corre aqui rapidinho. Ô, João Gabriel, cadê o João? João! Chama o João aí. Vem cá. Apresentar para vocês minhas duas filhas, as filhas do casamento mesmo, né? Que nasceram de nós. Agora, o filho Ezequias é o adotivo, que mora lá em Goiás. Essa é a Cíntia e essa aqui é a Cris, ó. Tira só um pouquinho mais para a pessoa te ver. Olha lá, ó. Essa é a Cris, é a mais velha. Essa é a Cíntia, as duas filhas. Que nasceram, essa aqui tem 39, essa aqui tem 36. Não. Não, 46, 44. É. E o William, que está aqui, meu sobrinho, o William Nascimento. Mandar um abraço para a Fuca. Cadê o João Gabriel? Está jogando, tá lá no escritório, jogando videogame. Estamos juntos. Essa é a família, Nascimento.
E mandar um abraço para meus irmãos, todos meus irmãos, Moisés, Misael, Raquel. Raquel já foi embora. Moisés, Misael, Tuca, Lilo. Quantos são? 13. Uma faleceu há 40 anos. Os 12 estão aí. Rose, minha irmã, muito obrigado. Obrigado, Max. João Marcos, sua família. E outra coisa, hein? Eu não tenho assim muito. Eu sou uma pessoa que eu procuro sempre a melhor empresa para fazer seguro do meu carro. E o melhor seguro para o meu carro é a Aerotracker. Essa é a nossa seguradora. Eu só faço seguro lá. Entendeu? Aerotracker é cracker, é gente boa, hein? Proteção veicular. Aerotracker é melhor para você e para mim. Vamos cantar? Vou chamar aqui então. Ele é dos cantores, ele é o mais jovem da turma. Primeiro Rose, depois Marcelo, depois eu, depois Marcelo, depois Gisele, Michele, aí vem ele, que vai cantar comigo. Vamos receber com muito carinho aí na sua casa, aplaudindo. Vamos cantar O Sonho de José. Vamos cantar O Sonho de José aqui junto, para você que já pediu há muito tempo aí. Vou chamar agora o meu querido sobrinho, meu amigo, humilde, gente boa, famoso, mas humilde, William Nascimento. Cadê a gente? Dá um gritozinho aí. Vai fora, rapaz. Tem que ser assim. Não. A gente está de máscara aqui o tempo todo. Vou tirar agora para poder cantar. Agora que eu vou tirar a minha por causa do bafo. Né? Rapaz, eu tô nervoso. Imagina só, rapaz. O quê? Cantar do seu lado, ó. Não, canta na frente, não. Ele é cheio de ideia, né? Meu Deus do céu. É bom demais, ó. Quero te parabenizar. Obrigado. Já mandando... O povo tá mandando recado aqui para mim, pedindo abraço. Manda abraço para todo esse Brasil de novo. Brasil de novo, Brasil de não novo. Não dá pra falar assim, Bahia, Salvador, tem que mandar todo mundo. Alô, Márcio, Belo Horizonte, Rose, meus amigos gostam de mim, Excelene, lá no Pará, seu marido, pessoal que me ama muito, então, pastor Ronaldo, a sua família, a nossa casa de recuperação, resgatando vidas, lá em São Paulo e aqui no Rio, então é isso, você pode ajudar também, ajuda aí, hein? Coopera aí. É doações, tá aqui. Como é que é o negócio aqui do lado? QR Code. É aqui. Apontar para a televisão. Tá aqui. Não, tá aqui não. Tá aqui. O QR Code tá aqui do lado. Tá aqui. Não, tá aqui embaixo do lado. Ele aqui. O QR Code. Sai daí, QR Code. Tá andando. É só acertar o QR Code e você vai doar para casa de recuperação e para outras entidades que nós mantemos aqui com o nosso dinheiro próprio. Ame. Ame e seja amado. É isso aí. A Ame. QR Code, Ame. Estamos juntos. Doações é com vocês aí. Comigo. Agora, cantar contigo, cantar aqui ao seu lado contigo. Eu fico nervoso, então eu vou pegar uma colinha aqui, posso? Pode pegar uma colinha. Então tá certo, então vamos cantar. Vamos lá, O Sonho de José. Ô, Glória. Atenção, Deus vai realizar os teus sonhos. Som na caixa, Edmar, hein? Aí, Carlão! Da vida, nego. Tá assim por causa da polícia. Como José teve um sonho e contou, você pode sonhar que Deus vai cumprir, mesmo em prisão. Ele não desistiu. Esperou a promessa. Deus vai fazer. O que você sonhar. Pois os sonhos de Deus. Ninguém pode frustrar. O sol e a lua. Vão te obedecer. Toda autoridade. Estará com você. Deus vai realizar os teus sonhos. Desde tempo de seca, muita chuva terá. Diga pro teu irmão, você agora está no deserto. Você agora está no deserto. Mas eu sei que está perto. Da tua bênção chegar. A vontade de Deus. Jamais faça.
através? Através da fé. Tá vendo aí? A tua fé pode mover montanhas. Através da sua fé que Deus vai abrir portas onde não tem porta. Deus vai. Deus vai realizar os teus sonhos. Mesmo em tempo de seca, muita chuva terá. Você agora está no deserto. Você agora está no deserto. Mas eu sei que está perto da tua bênção chegar. Deus abençoe. Cadê o álcool gel? Álcool gel, álcool gel. Dá um álcool aí, por favor. Cadê o álcool? Cadê o álcool? Tá ali em cima ali, ok? Tá lá no banheiro. Pega no banheiro lá em casa. Pega lá no banheiro, no meu quarto ali. Oh, tô aqui assistindo. Hein? Não, vamos. Da boca. Pega o álcool aí. Pega o álcool. Ai, pega o álcool. Tô... Ai, meu Deus. Pega o álcool depressa, pelo amor de Deus. Bota... Pera aí, pelo amor de Deus. Ainda bem que não tá sol, né? Tá bom, tá bom. Já foi, já foi, já foi. Cadê o álcool? Cadê o álcool? Já foi. Tá bom. Ai! É pra refrescar. Tá o drone, cadê o drone? Tem drone aí? Leva minha sogra, drone, pelo amor de Deus, pega a véia. Oi, é isso aí. Alegria. Isso é alegria, gente. Contração. Alegria, a gente tem que ser alegre. Eu não gosto muito de artista, não, sabe? É, dá licença, pois não. Hein? É, pois é. Aí fala problema, não adianta nada, hein? Vamos fazer, vamos cantar o Glória, que é muito animado. Não, vamos cantar um reggae, vai cantar comigo? Você vai cantar um reggae comigo, vem cá, esse reggae a gente cantou lá em Angola, em Luanda, ficamos de terça a domingo lá, 40 mil pessoas numa arena, e engraçado que eles cantavam todos os hinos que eu cantava, né, engraçado, eu nunca tinha ido lá, e fui, foi uma bênção, e vou voltar lá, pastor Francisco aí de Angola, meu amigo Braulio, aí de Angola, e o outro que veio aqui em casa, ficou aqui em casa uma semana. O outro, meu nome do outro que veio aqui em casa, ficou uma semana aqui, homem de Deus, ficou na minha casa, que veio de Angola, pregou aqui no Rio. Ele é um jovem maravilhoso. É isso aí, Deus ama a todos nós. Ninguém pode ser melhor que ninguém, todos somos iguais. Eu aprendi muito com o Jota Neto, com o José de Paula, com o Álvaro Tito, esse pessoal que foi muito famoso e é famoso até hoje. O cantor que eu mais amei e amo nesse mundo, o melhor cantor do mundo para mim, é Feliciano Amaral, que já se foi, né? Foi agora há pouco tempo. Feliciano Amaral, quer ver? Dá um dó maior, dó. Olha que coisa linda. Há um país além de um grande rio, cheio de flores, de prazer e luz, é destinado às almas resgatadas. Ali não há mais pranto nem mais cruz, lá onde a morte não mais entrará, nem mais pecado brilho tirará. Jesus, o rei dessas mansões tão lindas, aos salvos todos com prazer receberá. Isso é muito lindo, gente. Isso é Feliciano Amaral. É ele que me inspirou e me inspira. Eu ouço toda noite no YouTube Feliciano Amaral e eu durmo muito tranquilo. Amém? Bom, vamos cantar um reggae, para animar um pouquinho aí, né? Vamos cantar, que está todo mundo aí na sala.
nesse horário assim, de 7 para as 8, o pessoal fica agitado, já jantaram. Não janta agora não, espera terminar o show aqui, tá? A live para vocês. Quero parabenizar a todos os trabalhadores do mundo inteiro. Hoje, primeiro no Brasil, hoje é dia do trabalho, dia do trabalhador. Parabéns a você que se esforça bastante. Isso é para você agora, trabalhador. Vamos cantar. Cadê água, cadê água? Cadê água, Mário? Mário, Mário! Pega você, Mário! Ninguém tem amor como o meu Deus. A sua graça é infinitamente mais amor. Não existe outra assim maior que o meu Deus. Eu sempre acreditei que havia solução. Lutei pra encontrar paz pro meu coração. Tanto eu procurei, em deuses não achei. Somente em Jesus pude encontrar o amor. Celso e Arlete, um beijo para vocês, meus amigos. Tem muita gente, né, que a gente conhece, e a gente até esquece de mandar um. Às vezes esquece, porque é tanta gente assim. Depois eu vou lembrando, vou falando aí, tá bom? Alô, Jaelso, Caruaru, poxa, Sami. A gente está sempre Caruaru fazendo aquela festa do São João que tem lá, que tem um dia gosto, a gente sempre faz aquela festa. 30 mil pessoas, um negócio maravilhoso. E agora eu vou cantar ao vivo só para Deus. Está todo mundo pedindo aí. Canta aquela, eu vou cantar. Espera aí, tem uma notícia aqui. Pode soltar aí que eu falo aqui. Espera aí. Deixa eu ver quem está aqui falando comigo. Mato Nascimento, esse negão aí é... Ué, esse negão é africano? Não, ele saiu do presídio ontem, mas ele está tranquilo. Presídio em Betim? Você teve em Betim no presídio uma vez? Eu estou brincando. Jademi, baixista da nossa banda aqui. Vivo só para Deus. Vamos cantar agora para vocês todos aí. Só na caixa. Minha vida é só cantando. O que devo mais fazer? Se liberto, estou pouquinho. Eu sou. Eu não ando mais em trevas. Já brilhou pra minha luz. Confio só nesse nome. Diga o nome: Jesus. Em minha vida, esperança de um dia entrar no céu. Ele garante assim.
Eu já fui triste demais, agora tenho paz, a paz é em mim. William, pega lá. Eu agora sou de Deus. Eu agora sou de Deus. Eu agora sou de Deus. Vivo só pra Deus. Vivo só pra Deus. Todo homem é iludido, o inimigo o atrai, oferece muitas coisas e se cai. Oh, Jesus é a liberdade, conquistou na dura cruz. Confio só nesse nome, diga o nome. Jesus. É o Senhor, entregue a Ele teu sofrer. A solução vai te dar. Venha como estás. Jesus é a paz. Oh, eu agora sou de Deus. Sou de Deus. Eu agora sou de Deus. Vivo só pra Deus. Vivo só pra Deus. Oh, oh, você! Agora sou de Deus. Eu sou de Deus. Eu agora sou de Deus. Eu sou de Deus. Vivo só pra Deus. Vivo só pra Deus. Vivo só pra Deus. Eu vivo só pra Deus. Valeu, William! William Nascimento! Alguém chegou aí? Alguém chegou no programa? Aerotracker? Aerotracker? Aerotracker é a melhor proteção veicular do Brasil. É isso aí. Então, pode botar. Pode ligar amanhã lá. Aerotracker. Essa é cracker. Eu quero ver se vocês aí do... Porque são tantos hinos que nós temos... Você fala hino? Eu falo hino, não falo canção, não. Embora um hino seja uma canção, mas eu prefiro falar hino, porque a Bíblia cita hino. Jesus descendo do monte com seus discípulos, cantaram um hino e foram embora. Ah, eu vou cantar uma canção. Uma canção pode ser qualquer uma, mas um hino é um hino de louvor a Deus. Amém, irmãos? Então é isso. Ah, eu não gosto de falar galera. Aí, galera, nunca falei. Por que galera? Alô, irmãos? Porque num evento evangélico, a maioria usava a galera. Tira o pé do chão, galera. Eu nunca fiz isso. Primeiro que eu nunca pedi para tirar o pé do chão. Porque isso aí, quem inventou foi o pessoal do mundão. Igual aquela coisa, inventaram aí uma frase. Havia até um amigo meu brigou comigo, que eu falei num show em São Paulo. Não tira o pé do chão, não. É outra coisa. Eu não sei o que, Jesus é nosso rei. Não, não. Não, eu vou lembrar aqui. Jesus não é imitador, ele é criador. Então, você faz uma coisa no mundo, aí você traz para a igreja, muda a letra e diz que é de Deus. Não é de Deus. Deus só aceita aquilo que é para louvar o seu santo nome. Ele não mistura as coisas do mundo com as coisas de Deus. Ele gosta das coisas de Deus, é dele. E ele tem ciúme do que é dele. Então, um hino de louvor a Deus é bom. Ai, vamos lá, cadê a galera? A galera, que galera? Cadê os irmãos? Ô, pessoal, é diferente. Galera, não sou chegado muito, não. Ah, mas que você é velho. Sim, 66 anos. Vai fazer agora dia 2 de junho.
Mas já viajei o Brasil e o mundo praticamente todo, então você tem que me respeitar. E quando eu fui, não tinha internet. Hoje tem, né? Você pode mandar, mas quando eu fui, queixo duro. Nós vendemos milhões de discos no queixo duro, no LP. E aí? Então você não pode falar que eu sou velho, eu sou experiente. Amém? E eu te amo por isso. Tem que respeitar o vovô, né? Que eu tenho idade para ser meu avô. É para ser seu avô. Então vamos cantar. Eu quero ver se vocês conhecem os hinos que eu canto. Por exemplo, eu vou fazer um pupurri aqui. Vê se você gosta de tudo que eu vou cantar, porque se for atender a todo mundo, vai ficar difícil. Tem tantos pedidos aqui para cantar, tantas coisas que eu nem lembro mais a letra, pediram. Então eu vou cantar isso aqui, por exemplo. 3, 4. Anjos, anjos poderosos, guardando ninguém pode destruir. Mais devagar, tá muito rápido. 3, 4. Anjos, anjos poderosos, guardando ninguém pode destruir. Um exército de anjos, o seu general me guarda. Cantaram essa? Cantaram uma, né? No sangue de Jesus, no sangue de Jesus, há poder, há vida e luz. No sangue de Jesus. E agora? Senhor dos exércitos, Jacó é o nosso refúgio e fortaleza. Hoje sou livre, livre, aleluia, Deus, só quero o nosso bem. Hoje sou livre. Alegria vem ao amanhecer.
receba, Jesus jamais te nega. Você ora, o anjo entrega a vitória a você. Conhece essa? Vocês cantam todos, né? Pois é, mas essa vocês não cantam, só maior. Quando o Espírito de Deus flui, quando o Espírito de Deus flui, quem é mudo vai falar, quem é surdo vai ouvir. Quando o Espírito de Deus flui. Vamos de novo. Um, dois. Quando o Espírito de Deus flui. Quando o Espírito de Deus flui. Quem é mudo vai falar. Quem é surdo vai ouvir. Espírito de Deus flui. Não há nada igual que sentir o seu calor. A sua graça é que nos enche de amor. Se você glorificar, o inimigo vai fugir. Quando o Espírito de Deus flui. É muito lindo, né, gente? Agora, por que que tem... Ó, a gente tá errando, o baixo errou, bateria, às vezes, não sabe, porque a gente não ensaiou, não. Tem negócio de ensaiar, vamos ensaiar pro show, não. E se errar, fica assim mesmo. Então, a gente não tem negócio, vamos ensaiar. Ai, não teve ensaio, não teve nada, nada, nada. Viemos aqui, passamos o som, estamos cantando. Porque ao vivo, tem que, eu acho que tem que ser assim. Para ficar muito certinho. Ah, ensaiaram, nada disso. Não. Eles fizeram gravado depois. Não. É aqui ao vivo. Quer ver? Cadê o cachorro? Manda o cachorro latir ao vivo aí. Nina! Já lati, tudo certo. Aqui é tudo assim mesmo. É no quintal de casa. É tudo a Vera. Bom, então vocês cantaram. Olha o Mário batendo no negócio aí. Quem é esse, Mário? É macumbeiro? Que negócio é esse aí, rapaz? Batendo tambor aí, é? Ô, Mário! Ali! Ô, Mário! O Mário bateu na panela, no lixeiro ali. Agora, Fá maior. Essa vocês não cantam. Vou cantar bem devagarinho, para ficar bonito. Tenho uma história para contar, de alguém que pode tudo resolver. E esse alguém é forte e poderoso. Muito preocupado com você. Piano e voz, um pouquinho mais alto o piano. Aumenta mesmo. Não importa o teu estado, ele vê o coração. Ele é meigo e não faz acepção. Eu senti amor eterno quando vi a sua luz. Tudo isso fez o nome de Jesus. Aleluia, canto bem alegre.
de alegria, pois eu sinto a sua luz. Glorifico sempre o nome de Jesus. Posso ver por todos os lugares, extermínio, droga, prostituição. Ai, Carla, faz um fundo daquele fundinho bonitinho. Isso, aquele. Crianças chorando pelas ruas, outras morrem sem ter paz, sem salvação. Mas eu creio na palavra, ela diz Jesus, amém. Já vem. Esse é o fim dos tempos do homem. Jesus hoje te espera, quer te dar a sua luz. Glorifique sempre o nome de Jesus. Aleluia, cante bem alegre. Toda a tua dor já ficou lá na cruz. Já não ando mais em trevas, já brilhou a tua luz. Glorifique sempre o nome de Jesus. Já não ando mais em trevas, já brilhou pra ti a luz. Glorifique sempre o nome de Jesus. Oh! Você canta isso tudo aí? Então, tudo isso é, as pessoas pedem, os irmãos pedem nos eventos, pedem tudo. Agora, o que tem pedido mais esses dias é, eu quero ser, faz de mim um adorador, e eu vou cantar agora, é o Filho Pródigo, que pedem demais. Filho Pródigo é muito pedido, vamos cantar. Sol maior. Ó, nem isso, porque eu falar, tem que falar até o sol, porque não tem ensaio. O chamado filho pródigo tinha, era filho de um fazendeiro, homem muito rico, que tinha outro irmão, ele tinha outro irmão, e eles tinham tudo que queriam: conforto, dinheiro, saúde, boa comida, quarto confortável para dormir. Mas o mais novo um dia chegou para o pai dele e disse: pai, eu quero minha parte da herança, que eu vou embora. E olhando isso, comecei a escrever a história que eu vou cantar agora para vocês. Eu fui criado com meu pai tão carinhoso. Eu tinha tudo, paz, amor, era demais. Mas um dia, sem pensar, caí no mundo. Me enganou o inimigo tão sagaz. A minha parte da herança peguei toda. Meu pai me olhando tão tristonho a chorar, dizendo: o meu filho amado vai embora. E eu fico orando para um dia ele voltar. Vou me levantar e dizer ao meu pai: pequei contra ti, não mereço viver.
enquanto tinha dinheiro, ele estava bem com os amigos, Mas quando acabou o seu dinheiro, os amigos o abandonaram, né? E ele ficou numa situação difícil, querendo comer o que os porcos comiam, e nem isso ele conseguia. Então escute. No mundo eu pensava que tinha amigos, gastava tudo, só queria o meu prazer. E até os porcos tinham os seus alimentos, e eu sem nada já não tinha o que comer. Ele pensou, se eu voltar, talvez meu pai não me aceite, mas vou tentar, quem sabe ele me perdoou. Ao avistar a minha casa ainda longe, meu pai alegre veio correndo, me abraçou. Vou me levantar e dizer ao meu pai: pequeno, sou digno de ser chamado filho teu, pai, perdoa-me. Mas o amor que o meu pai tem por mim é bem maior que é tudo que eu fiz. Me encontrando, me abraçou, me perdoou. Hoje sou feliz. Encontrando, me abraçou, me perdoou. Hoje sou feliz. Obrigado, meu pai, por me aceitar de volta à sua casa. Hoje eu sou feliz. Amém! Quer vitória, né? Não, cantar o Glória primeiro. O Glória é mais animado, para não ficar essa só de música lenta, de hino lento, né? O ritmo lento. Então, vamos lá. Ô Glória, vamos lá. Vamos esquentar isso aí, para a gente se animar, para a gente comer churrasco e ir embora. Está ali a churrasqueira. Mário, tá pronto o churrasco aí, Mário? Então tá, vamos embora. Dois, um, dois, três, ah! Eu sinto o amor de Deus em mim, canto louvo a Deus sempre assim. Ele é rei, vem ao meu lado, está sempre comigo. Eu clamo, ele ouve, dá prazer. Eu chamo, ele responde, tudo vê. É o Senhor, poderoso, está sempre comigo. Nenhuma treva poderá me destruir. Deus é o meu escudo, livra-me. É o Senhor, poderoso, está sempre comigo. Quando o vento começar a soprar, Jesus levanta a voz e faz cessar. É o Senhor, poderoso, está sempre comigo. Vamos lá! Não sou do mundo, sou de Deus. Morreu na cruz. Tenho um amigo
vocês aí do mundo inteiro. Cante comigo. Levante as mãos, você, vamos lá. Oh, oh, glória, vai. Ao Cordeiro do Senhor. Oh, glória. Aleluia. O microfone aí, gente. Para sempre. Para sempre. É isso aí, ao vivo. Oh, glória. Oh, aleluia. Senhor, oh, oh, glória, oh, aleluia, cantando hosanas a Ele do. Glória, glória, Deus da glória, Ele da glória, ei, parceiro do Novo Som, e o batera também, meu irmão. Batera é cuidado, o Alex, cuidado com esse cara aí, hein? Esse batera não é mole, não. Valmir Bessa também, um beijo pra você. Charles Martins, meu irmão. Meu amigo, hein? Felipe Alves, poxa, gente boa. Pedro Neves, grande cantor. Gente boa. Rádio, sei lá, qualquer rádio por aí. Rádio Perereca de Nova Iguaçu. Isso aí. E aí, tem mais alguém? Mais alguma coisa? Gente, chega ou quer mais? Vocês querem mais? Então, olha, depois desse evento aí, se você não se inscreveu, se inscrevam no meu canal do YouTube, Mato Nascimento Underline Oficial. E também fale comigo no Instagram para a gente manter o papo. Renata e Arthur, obrigado aí. Vivi Freitas, a Vivi Freitas teve essa ideia da live. Obrigado, Vivi. Estamos juntos, estação gospel, né? Estação gospel, nunca passa trem, mas a estação tá sempre aberta ali. Só passa avião. Oi. QR Code é para AME. Doe. Doe porque faz bem. A live é para isso. A gente não ganha dinheiro para fazer live, não. Ó, a gente faz para vocês cooperarem. QR Code, AME. Tá aqui embaixo, aqui, ó. Deixa eu jogar um cadáver. Tá aqui, ó. Vamos até molhar para você ver aqui. Tá aqui, ó. Tá bem aqui. Ah, fica me olhando aí. Toma, tá bem. Segura aí, mano. Ih, caramba. Bom, e agora quer vitória, gente? Tava esquecendo. Um, dois, três, quatro. Ronaldo Santos, vem cá, William, os dois. Vem cá cantar comigo. Vem cá. Quer vitória comigo. Meu amigo Ronaldo Santos, o homem careca. É o único cantor careca do Rio de Janeiro, careca de verdade. Vamos lá, vem Ronaldo. Irmãos amados, sei o quanto tem chorado. Tantos problemas assolando as nações. Enfermidade, desemprego, muita fome. Gritos de guerra. Desespero, olha só, tá cumprindo isso hoje, depois de 29 anos. Mas ainda existe solução pro teu problema. Entregue a Cristo e Ele pode resolver. Receberás a tua bênção hoje mesmo. E no teu rosto um sorriso há de ter. Oh, oh, é Ronaldo William. Quer vitória? Vai chorando, geme, chora. Quer vitória? Vai chorando, geme, chora. Levante a mão, receba a bênção nesta hora. É só pedir, mas vai chorando, geme, chora. Ai, garoto, as tuas lágrimas um anjo tem colhido e tem levado até o trono do Senhor. Enquanto as lágrimas estão se derramando, Ele derrama sua graça, seu amor. Não tenha medo da tribulação da vida.
tribulação também passou nosso Jesus. Que sofrimento teve Cristo no Calvário, como chorou por todos nós ali na cruz. Vocês, vai! Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Levante as mãos, receba a bênção nessa hora. É só pedir, mas vai chorando, geme e chora. E quantas vezes fica desesperado, se preocupando com o que pode acontecer. Não te preocupes. Se está difícil, dobre agora os teus joelhos pela fé e deixa as lágrimas molhar todo o teu ser. Então verás que quando choras, Deus responde, resolve tudo ainda, resolve tudo hoje e te consola o coração. Oh, sinta esse anjo enxugando o teu rosto. Hoje tu vais com a vitória em tua mão. Oh, oh, Ronaldo Santos William. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Levanta a mão, receba a bênção nessa hora. É só pedir, mas vai chorando. Dê um abraço ao seu irmão aí na sala onde você estiver e diga pra ele: nossa vitória acabou de chegar. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Quer vitória, vai chorando, geme e chora. Levanta a mão, receba a bênção nessa hora. É só pedir, mas vai chorando, geme. Levanta a mão, receba a bênção nesta hora. Ronaldo Santos, vou virar de cabeça para baixo e vou varrer meu quintal agora. Já vou deixar uma mudinha aqui, Muito já louco. Vou deixar uma mudinha aqui. Ó, ó, ó. Minha gente, ouça agora o que eu vou lhe dizer. O Senhor salva aleijado, preto, branco e até loura. Esse rapaz tem um cabelo que parece uma vassoura. Que Deus abençoe. A mão aqui, rapaz. Esse bobo. Deus abençoe, Ronaldo. Aplauda aí, gente. Ronaldo Santos. Ô, cachorro. Lá aí, cachorro. Tem ninguém aqui? Gravando sem ninguém. Só o cameraman, o cameraman. Bom, gente. Então, vai terminar, né? Então, vamos cantar. Não. Dá Fá maior, Fá maior. Lembrar um tempo gostoso. Bem alto, Abel. Bota uma cama, é só o violino, violino. É som de violino. Um, dois, todo mundo. Tá. Mais perto quero estar, meu Deus, de ti. Ainda que seja dor, que meu nasci sempre de suplicar, mas perto quero estar, mais perto quero estar. Cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador. Mas do céu ele desceu e o seu sangue verteu pra salvar um tão pobre pecador. Olha que lindo! Foi na cruz, foi na cruz, onde um dia eu vi me
meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que meus olhos abriu, e agora me alegro em sua luz. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és tu, quão grande és tu. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Então minha alma canta a ti, Senhor. Quão grande és tu. A gente vai na hora, só para lembrar um pouquinho. Ninguém quer cantar comigo aqui? Quem quer estar o dia de Pentecoste? Então, você e Cris. Vem, Pentecoste, William, Ronaldo, todo mundo, Ronaldo. Ronaldo Santos, todo mundo aqui. William de Pentecoste. Vem embora. Ô, vambora, William. Pega aí o microfone. Vamos terminar, então, essa live. Eu quero agradecer a Aerotracker. Aerotracker. Marca esse nome. Aerotracker. Viu? Aerotracker. Guardou o nome? Já falei 30 vezes, vou repetir de novo para vocês, para o mundo inteiro, para o Brasil e para o mundo. Melhor proteção veicular do Brasil é Aerotracker. Ligue lá, busque na internet, Aerotracker, melhor seguro, melhor preço para vocês e um atendimento maravilhoso. Cris, chega para lá por causa da contaminação, pelo amor de Deus, hein? Chega para lá, chega para lá, que vai ter jantar, meu irmão. Vamos cantar. É, pega o microfone, pega o microfone lá. Cada um, chega para lá, por causa da. Chega para lá. Chega para lá, meu irmão. Ô, não, isso é um sapato ou um bico de pato? Vamos lá. Olha, eu quero então agradecer a todo mundo e dizer assim, para todo mundo aqui, ó. Nós somos, eu sou filho, eles são netos da Noêmia Nascimento. Então, vamos cantar parabéns para minha mãe agora. 90 anos, chega para cá mais, chega para cá. Vamos cantar parabéns para Noêmia Nascimento, nossa mãe, que, a avó delas, dele também, que fez 90 anos terça-feira passada, hoje é sexta-feira, né? Então, quarta-feira estive lá, dei um abraço nela, jantei, foi bom demais. Nossa mãe é uma pessoa maravilhosa. Meu amor, eu te amo. Ô, Leila, não demora, vem para casa logo. Traz Luquinha, Luquinha está comendo ovo, Luquinha comeu 600 ovos em 30 dias. Pelo amor de Deus, Luquinha. Tem... Ô, Sofia Vitória, para com isso. Zezé, meu filho, Paula, Deus abençoe, Marisete, todo mundo está ligado aí. Juninho, meu neto, João, Carol. Tem mais algum neto que tem por aí? Não tem não, né? Tá bom. Então vamos cantar. Giovana, ô Giovana, Tico, Giovana, Tico, Pinico, Giovana, Cabrito, todo mundo junto. Quero mandar um abraço para todo mundo que está nos prestigiando nessa live, por cantar agora o dia de Pentecoste, para a gente terminar bem, e dizer que foi uma honra, muito obrigado pelos apoios que a gente recebeu, pelas doações aqui no meu nome do... O negócio... Ame. QR Code. QR Code. Eu não sei isso, não. Isso é porcaria, não. QR Code. Está bem aqui. Olha ele aqui. Ô, QR Code, segura aí o Ame. Está aqui do lado, doe, faça alguma coisa. Isso é um show que custaria muito caro na sua casa de graça. Então, dê aí, não vai se passar. Ah, mas eu não tenho dinheiro, tenho cheque. Eu não tenho cheque, tenho relógio. Não tem relógio, dá dentadura. Faz alguma coisa, doe. Doe porque não dói doer, né? Doar, não dói doar. Obrigado, rapaziada, quero apresentar para você aqui. Não, fazer um solo aí depois. É, não, fazer um solo aí pequenininho. Não, quem manda aqui sou eu, meu irmão. Quem? E o churrasco? Ademir, tem que botar abaixo do... Hein, ô?
Obrigado pela, pela N, N, como é? D, é DN? DN. DN Eventos. Isso são, são pequenos, mas um som maravilhoso. Dois. Olha que maravilha. É um som maravilhoso, né, Ronaldo? Ronaldo, você é um cabelo, um disco voador. Vamos lá, então. Vamos cantar o dia de Pentecostes. Carlão, tá vivo? Dá uma volta tudo de preto. Vamos lá. Vou botar minha marcha agora. De fogo a casa encheu. Foi Deus que mandou o vento. E o vento? E o vento obedeceu. Era fogo pra todo lado. Era brasa viva e que poder. Quem sabe não é o dia de Pentecostes agora. Eu quero ver, quero ver. Eu quero ver. Eu quero ver. Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês. Se fosse pela minha vontade, estaria aqui todo mês. Daqui a pouco eu vou lá pro meu quarto, vou tomar banho e vou descansar. Mas não fiquem preocupados que em junho vou fazer de novo. Eu vou voltar. Eu quero ver, quero ver, eu quero ver. Eu quero ver, quero ver, quero ver. Quero ver, quero ver. Quero ver. Essa produção. Meu rato, eu canto todo dia pelo Brasil e pelo mundo inteiro. Toda vez que eu chego numa cidade, meu Jesus chega primeiro. Eu sou Matos Nascimento e só um cego é que não viu que essa banda e esse vocal é o melhor do Brasil. Eu quero ver, quero ver. Quando eu estou gravando aqui, eu fico muito satisfeito. O Senhor está conosco, Ele é um Deus que é bem direito. Toda vez que eu vou gravar, eu subo e oro lá no morro. Vou expulsar daqui é daqui a pouco. Sai pra lá, cachorro. Eu quero ver, quero ver, eu quero ver. Quero ver, quero ver, quero ver. Esse povo sabe, eu quero ver. Aqui nesta noite o fogo descer. Cadê as palmas? Edmar, só você um pouquinho, vai. Da sua casa, da minha, da nossa, de toda a sua família, de tudo que você tem,
e almeja da sua família, dos seus filhos, dos seus netos, dos seus maridos, suas esposas, da sua casa agora mesmo, coronavírus, vai embora. Some em nome de Jesus. Eu quero ver Satanás da sua vida hoje, de nossas vidas também. Em Cristo achei a liberdade, um grande amigo assim. Deixei o mundo de pecados, Jesus é tudo pra mim. Tem tanta gente procurando caminho pra seguir, Deus é a única saída. Deus, oh, Mário, vem cá, Mário. Tem que estar cheia de liberdade, um grande amigo sim. Deixei o mundo de pecados, Jesus é tudo pra mim. Vai, tem que estar cheia de liberdade. Jesus é tudo pra mim, bem alto, vai. Jesus é tudo pra mim.